A fiscalização começou no dia 29 de janeiro e percorreu 119 postos. A Força Tarefa contou com o apoio do Ministério Público Estadual e outros quatro órgãos. O consumidor pode ter certeza que o Ministério Público, o para o Cefaz e os outros órgãos estão empenhados em reduzir o preço. Não é esse o objeto dessa operação de hoje. Isso está sendo tratado na ação civil pública que já foi movida e está pendente de análise do Poder Judiciário. Uma pesquisa feita pela Agência Nacional de Petróleo, a ANP, mostra que a margem média de lucro dos postos em Goiânia é alta demais. Em Brasília, capital com o um custo de vida bem mais alto, essa margem é de 29 centavos na gasolina e 25 para o álcool. Em Goiânia, a margem de lucro é mais que o dobro. Na gasolina, por exemplo, chega a 65 centavos e no álcool 38 centavos por litro. Lucros bem maiores que a média nacional, que é de 43 centavos para a gasolina e 35 para o etanol. O preço da gasolina em Goiânia da margem de lucro, na verdade, em Goiânia é a mais alta do, dentre as capitais do Centro-Oeste e especialmente se comparada a Brasília. Isso foi juntado no processo judicial do Ministério Público que combate as práticas, a prática abusiva de aumento de, de preços e está submetido então à deliberação do Poder Judiciário. Os fiscais também olharam a qualidade, origem e quantidade dos combustíveis. Foram colhidas 173 amostras. Dois postos foram autuados por irregularidades. Os fiscais verificaram que o estabelecimento ele mantinha em sua fachada bombas é, de combustível é, cores semelhantes a um distribuidor conhecido. Entretanto, ao analisar a ficha desse estabelecimento nas bases de dados da ANP, nós verificamos que ele era bandeira branca. E diante dessa situação, aquela conduta que o estabelecimento estava adotando, acabaria induzindo o consumidor a erro, que caracteriza uma, uma publicidade enganosa. Sobre as denúncias de fraudes nas bombas, a Agência Nacional do Petróleo diz que ainda não pode fazer esse tipo de fiscalização. Normalmente onde o pessoal faz a fraude eletrônica é na cabeça da bomba, então eles, a cabeça da bomba é lacrada com o lacre do imetro. Hoje a gente não pode retirar esse lacre para abrir a bomba e desmontar essa bomba. Na operação, o Procon Municipal agiu na fiscalização dos produtos vendidos em lojas de conveniências que ficam dentro dos postos e encontrou vários produtos vencidos. No Código de Defesa do Consumidor estabelece uma multa de R$ reais a 8 milhões. Muitos donos de postos esteve do Procon nessa semana reclamando. Nós fomos bem direto, curto e grosso. Se você está aqui é porque cometeu alguma irregularidade e eu, a resposta que eu tenho para você é uma multa que vai chegar. Segundo o Ministério Público, o principal objetivo desse tipo de operação é levar ao consumidor a certeza do produto que ele está comprando. O MP diz ainda que esse tipo de ação será constante para que os donos de veículos possam pagar um preço justo pelos combustíveis. Mas o consumidor anda meio descrente e não acredita que alguma coisa vá mudar com relação aos preços. Na prática, não. Porque já, a mesma proposta já foi feita várias vezes e nada de fiscalização. E cada vez mais só aumenta. A tendência é só piorar. Não acredito que vai mudar.